Olá, meu nome é Leonardo Machado, eu sou vice-coordenador do curso de Bacharelado em Física e vou falar para vocês hoje um pouquinho na Mostra de Profissões sobre o nosso curso. O curso de Bacharelado em Física ele forma primariamente pesquisadores em Física. Ele é um curso que ele é presencial e é feito aqui no campus do Natal e tem a duração esperada de 4 anos e a duração máxima de 6. Além da formação boa em Física, ele também dá uma formação boa em Matemática, Computação e Química nas correlatas de Ciências Exatas. Uma vez formado um físico, qual a trajetória típica dele? Um bacharel em física vai na sequência tipicamente fazer uma pós-graduação, um mestrado e um doutorado. Muitos fazem aqui mesmo no estado, no departamento de física, onde tem uma pós-graduação bem conceituada nacionalmente. Outras pessoas saem do departamento e saem do estado também fazer pós-graduação em outras universidades. Acabada essa etapa, o físico está capacitado para trabalhar em pesquisa, seja em empresas, seja em universidades. Então, tem várias áreas que podem utilizar um físico pesquisador, seja o mercado financeiro, seja encontrar materiais novos na ciência, seja encontrar planetas e estrelas em astrofísica, além de outros ramos de pesquisa também. Para dar um exemplo concreto de carreira de físico, eu sou um egresso aqui do curso de física da UFRN e atualmente sou professor aqui. Da minha turma, outros dois são professores de universidades, um aqui no estado, outro fora aqui do estado. Outros dois dão aula no IFRN, outros dois trabalham na Petrobras. Falo um pouquinho sobre oportunidades que podem aparecer ao longo do curso. A primeira é a iniciação científica. Nesse caso, quando você tiver mais conhecimento sobre o departamento, você pode ter interesse em alguma área de pesquisa. Você pode falar com o professor dessa área de pesquisa para ele te passar algum projeto que seja compatível com o seu conhecimento atual. Por essa atividade, você vai ter tipicamente um auxílio financeiro. E outra coisa que é bacana desse tipo de atividade é que você pode apresentar a sua pesquisa em congressos, aqui no estado ou mesmo fora do estado. Uma outra oportunidade é a monitoria. Uma vez que você cursou uma disciplina, pode ser que apareça uma oportunidade de bolsa e monitoria dessa disciplina. Então você vai auxiliar outros alunos e receber por isso um auxílio financeiro. Uma terceira possibilidade é o PET, que é o Programa de Educação Tutorial. Esse programa dá uma formação bem completa para um físico. Ele inclui atividade de pesquisa, atividade de ensino e também a realização de seminários. E novamente você vai ter um auxílio financeiro por esse seu trabalho. Então, falar um pouquinho sobre o departamento de física e que o principal prédio dele é esse daqui. Ao lado desse prédio principal você vai ter outros dois prédios com laboratórios. Laboratórios de ensino e laboratórios de pesquisa. Você vai ter um quarto prédio hoje em dia, que é bem mais recente, que é esse prédio daqui do Instituto Internacional de Física. Aqui vão ter vários seminários com pesquisadores de renome internacional e alguns professores do departamento também pesquisam no Instituto. Falando um pouquinho agora de pesquisa, como eu comentei há pouco, no nosso departamento a gente tem uma pós-graduação bem conceituada. Então aqui tem equipamentos que podem ser encontrados no nosso departamento. Então, essa área experimental do Departamento de Física é bem desenvolvida. Então, quem tem interesse por essa área, quem tem vocação por essa área, vai encontrar pesquisadores de bom nível para trabalhar no departamento. Também na área de teoria, você vai ter pesquisadores de bom nível. Então, por exemplo, tem pesquisadores que trabalham com simulação e para isso você vai ter que ter um cluster, né? Então, esse cluster daqui é um cluster que é do nosso departamento. Então, você vai ter diversos pesquisadores de bom nível, também em áreas de teoria e áreas de simulação. Caso vocês tenham alguma dúvida, essa daqui é a página do nosso departamento. Vão ter mais informações nessa página daqui, também vai ter e-mail para entrar em contato com a nossa secretaria, para obter mais informação. Então é isso, obrigado pela atenção de vocês. A minha ideia realmente é dar uma introdução básica sobre o que é o nosso curso e o que é o nosso departamento. Obrigado.